de toca. Quem que tá... Ó, ó o jeito que ele tá olhando pra irmã. Ó. Gacinha. Ó. A, irmã, a minha orelha tá dobrada. Desdobra a orelha dele. Desdobra a orelha. Deu ver, filho. Ai, que lindo. Ó. O que aconteceu? Anjo. Ó. Gente, o que é essa calça maravilhosa? É da Zene. Já tô toda no meu sábado. Vem, Floquinho. Ô, mole. Ele quer carne, o Floquinho quer comer. Vamos pisar na grama, filho. Anda, deixa a mamãe ver. Você não gostou? Ele deu o piripaque do Chaves. Vem com a mamãe, filho. Vem, você tá arrancando a graminha? Ai, que delícia, filho! Vem com a mamãe, com a irmã, vem! Porque eu sei que é amor. Eu não peço nada em troca. Porque eu sei que é amor. Ó, o João fez um risoto de pinhão com abobrinha. Eu nunca tinha visto risoto de pinhão, João. É, isso é made in Monte Verde. Monte Verde? É, pinhão veio direto de Monte Verde. Gente, risoto de como que eu não conheço, mineirinha? Olha que delícia. Chefe João. Vamos ver se tá aprovado, hein? Perfeito. Amor, você aprendeu? Usei o seu story pra fazer o meu. Quem que tá de pé no berço? Até ontem, cabia certinho no berço. Uá! Você tá muito sujo pra ficar no berço. Vamos tomar banho, vem. Vem. Olha lá. Olha o perigo. Vem, gostosão. Vamos tomar banho, meu anjo. Eu vou pegar. Eu vou pegar. Vem aqui! Vem aqui, ó! Olha essas dobras! Olha essas dobras! Para de gracinha! Eu vou! Pegar! Eu vou! Pegar! Onde você vai? 1, 2, 3 e. Já tentei acordar, já chacoalhei, já fiz massagem nas costas. Ele não quer acordar hoje. Filho. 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 Amor, ele não levanta, amor. Nossa, olha o jeito dele. Olha lá. Ai, meu Deus. Ai, meu príncipe. Cadê o meu, amor? Cadê o meu? Você não é mais príncipe, agora você é rei. Ah, tá sabendo. Ai, que delícia. Cuidou, filho. Quanto beijo. Fiz bem uma vitamina boa. E agora eu vou tomar, porque eu sou desses.
sumi um pouco dos stories, porque eu vim fazer uma surpresa. Qual é a surpresa, pai? Aniversário da Paty. Aniversário da Paty. É festa junina, meu pai tá a caráter. Festa julina. E eu esqueci. Julina. Festa julina. Cadê a Paty? Daqui a pouco eu vou lá dar parabéns pra ela. Com esse cabelo. Ó, oh, que bagunça é essa aí, gente? Tem aqui, ó. Vai, solta, deixa eu ver. Vem. Pega, filho. Opa, quase. Vem, filho, vem. Tia Rita tá a caráter, ó, festa junina. Tia Rita, dá oi aqui pro público. Oi, por favor, vem, pra ele não ficar aqui. Olha, cuidado. Acho que é meu olho. What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. In a robe. I look too good. Look too good to be alone. My house clean. Estou eu passeando por Araras, comendo o meu latte rico, que não tem como faltar. Toda vez que a gente vem para Arara, a gente toma, é muito gostoso esse gelato. E aí eu olho para cima, olha lá, quem tá ali? O bonitão, Johnny Zangrande, Jay-Z. Aí sim, pai, tá bonitão. Nem mostrei direito, olha a coisa linda, ó, que ficou. Feliz aniversário, tudo de festa julina. Ah, que coisa linda. Pula, senão vai empurrar. Vai, Mariane! Pula, Mariane! Vai, você consegue! Verde! É, o pinhão veio direto de lá. Risoto de pinhão com abobrinha, que delícia! Olha que delícia! Chefe João Zangrande. Tá aprovado. Perfeito. Só, gente, eu tô aqui do lado da minha irmã, a Luna, e amiga dela, Francisca. Que Francisca o quê? Seu Instagram não é arroba Francisca? Não, é Bianca, underline Petrone. É Bio. Onde tá na tela seu Instagram? Não tá. Tá sim, eu vou escrever. Só se apontar que eu vou pôr onde se apontar. Tá, então aqui. Tá bom, só seguir. E o seu, Luna, qual é? Luna, o que, que é isso? Meu Deus, ela enfiou 8 marshmallows na boca. Parece o Kiko. Onde está seu Instagram? Aponta aí. Aponta. Tá aqui, no nariz. Isso. Seu Instagram, querido? Não tem. Não tem, tá bom. Seguinte, eles estão me ensinando agora aqui, elas, o que, que é 50 popped. Não é 50 popped, é popped. Popped. 50 popped. Não, é um fidget toy, só que o nome do fidget toy é popped. E a Sabrina, já chegou falando que isso aí é pra fazer chocolate? Dá pra você botar M&M aqui dentro, cobrir com uma calda de chocolate e botar no gelador. É verdade? Sério isso? Uhum. Viu? Não. É, até lá. Estão me ensinando esses fidget toy? Não sei. E é o seguinte, cada um pega um e depois você troca. Você tá jogando em mim, Luna, é isso? Olha esse aqui. Eu troco esse por esse daí, Luna. Esse aqui? É. Não. Ué, por quê? Isso aqui é um pó. Anti-estresse. Então, beleza. Aí, elas estão ensinando, ó. Cada um tem um negócio. Por exemplo, essa daqui, ó, gruda no teto, ó. E agora? Fica ali até que horas? Até você encatar. Ah, não. Mentira. Gente, eu inventei de fazer uma foto igual a da Luna e com a blusa dela. Agora não sai. Vai, gente. Força... Ai, ai!
Agora quebrou o pescoço. Seguinte, gente, a gente aqui tá discutindo quem é cringe e quem é geração Z. Cringe? Cringe. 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 Por exemplo, eu sou o quê? Você é cringe. Eu sou geração Z, que eu sou novão. Não, você é cringe. Sério? Fala, velho. O que você acha? Eu acho que é geração Z. Viu? Geração Z, porque eu sou novão. Muito cringe. Muito cringe. Muito cringe. Floquinho tá molhado. Por que o Floquinho tá molhado? Poxa, Floquinho. Queremos responder perguntas de vocês, tá? Pode fazer. Tá aqui o balãozinho. Balãozinho é muito cringe, né? Melhor lugar que já viajaram. Vai, Luna. Não sei. Uma vez eu fui pra uma viagem num navio. Cruzeiro. Meninas, vocês curtem Olivia Rodrigo? Sim. É uma das minhas cantoras favoritas. Não. Eu gosto. Quem é Olivia Rodrigo? Brasileira? Não. Americana. Americana. Seu cantor ou cantora favorito? Eu gosto do Lil Pepe. Ah, eu não tenho nenhum. Da Dua Lipa. Eu gosto do Michael Bublé. Quem é? Instagram ou TikTok? Oxi, TikTok. TikTok. Eu amo Instagram. Obrigado por estarem aqui comigo, gente. Do you speak English? Não. Sim. Você respondeu sim em português? Yes. Fala italiano, que eu sei. Fala italiano? Já serve. Qual é a música do momento? Eu não sei. Nossa, só tem pergunta de música. É, meu. Pergunta do filme. É. Ah, gente. Não. Vocês gostam da Xuxa? Não. Gosto. Cara, não tem como não gostar da Xuxa. Ou você não sabe quem é, ou você ama. Eu sei quem é, mas eu não gosto. Não é, vocês são muito fãs ou pouco do Justin Bieber? Nossa, eu não gosto dele, é muito chato. Ah, mais ou menos. Fala, Tatu. Não. Não o quê? Não. Expliquem aqui o que é cringe. Antiga. É antiga. Luna? Ai, eu não sei. Qual é o seu filme ou série favorito? Lendas da Manhã. Ah, garota... Cinco Passos de Você. A Garota de Fora. Não sei nada desse. Verdade que o Marcelo é o cara mais legal do mundo? Sim. Vai, meu? Mais ou menos. Sentiu firmeza? É muito amor. É muito amor, gente. Muito obrigado. Boa noite. Sim. Dá boa noite aí pra galera. Boa noite. Boa noite. O que é isso? Um coração com uma mão só? Adivinha quem não tomou banho ainda? Tomou sim, papai. Você viu a foto eu e a Luna iguais? De perfeito. O que você achou? Uma lenda. O que você achou, amor? Tô lindo? Você pôs filtro, eu gosto de você sem filtro. Você fica sem filtro? Tá com filtro. Juro que não. Tá sim. Você acha que tá com filtro, Gabriel? Tá, papai. Vovó falou que o nome dele é Jibrail. Jibrail. Em árabe, em libanês. Que minha família é libanesa. Ela que deu lá na mesa, lembra? É, falou, lembra? O que você prefere aí? Ela, Jibrail, Gabriel. Ô, bundinha. É isso, gente. Vou tomar um belo banho. Não, vou fazer uma live no banho agora. Faz aqui particular. Olha o espuleto, ele não dorme. Ei, espuletinha.
você guardei o amor que nunca soube dar. O amor que te vivi sem me deixar, senti sem conseguir provar, sem entregar. Guardei sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer. Vou contar pra vocês a tour de hoje. A gente viu um parapente no céu, vou deixar o videozinho pra vocês. E aí o Mar e eu, a gente super aventureiro, minha mãe, a Tati também tá aqui no carro. Gente, eu ia, eu juro, mas não rolou. Não ia, Flávia não ia. Eu ia sim. Então tá bom, amanhã você vai então, não, porque a gente já reservou. Não, eu ia hoje. Vamos ver amanhã. Aí, olha isso, a gente veio até aqui o aeroporto ver se tinha como a gente ir também. Mas como falta 10 minutinhos pra escurecer, não. Certo, então a gente vai voltar amanhã. Vamos ver se vai dar certo.